Vem cá jogar. Eu sou a K e hoje teremos mais um jogo de baralho chamado de relógio. Relógio é um jogo de paciência. Os jogos de paciência sempre permitem ao jogador aumentar sua familiaridade com as cartas do baralho e são também um excelente exercício para aumentar a persistência e paciência para atingir um resultado favorável. Para jogar relógio, vamos precisar de um baralho, mas sem os coringas. Vou aproveitar e estrear esse meu novo baralho super colorido e divertido. Apenas lembrando que o As equivale ao número 1, o Valete ao número 11, a Dama ao número 12 e o Rei ao número 13. Embaralhamos as cartas e vamos criar 13 montes de 4 cartas. 12 montes serão colocados de forma circular, ocupando a posição dos números de um relógio. O 13º monte de 4 cartas ficará no centro do círculo. Todas as cartas são colocadas viradas para baixo. O objetivo do jogo é deixar todas as cartas em seus devidos lugares. Isso quer dizer que as cartas de número 3 devem ficar no lugar das 3 horas, a de número 8 no lugar das 8 horas e assim por diante. Lembrando que o valete é 11 horas, a dama é 12 horas e o rei fica no meio do relógio. Antes das regras, que tal já se inscrever no canal ativando o sininho das notificações para não perder nenhuma das novidades que trago por aqui? E é claro, deixe também seu joinha. Assim que distribuir as cartas nos 13 montes, começamos a jogar virando a carta de cima do monte correspondente ao centro do relógio. A carta virada deve ser colocada embaixo do monte correspondente ao seu valor, 6, 6 horas. Virada para cima. Abrimos a carta do monte, 2 horas. 2 horas. Abrimos a carta, 7 horas. 8 horas, 4 horas. Quando sai o rei, 13 horas, colocamos a carta aqui no centro e viramos uma do centro. 10 horas. 9. Quando viramos uma carta que já está na posição correta das horas, colocamos ela por baixo e viramos outra carta do monte. 11 horas. 3. O jogo está quase acabando. 11 horas. Rei. Quando a quarta carta do rei aparece, o jogo termina sem sucesso. O jogo terminaria com sucesso se todas as cartas fossem abertas antes de sair o quarto rei. Vamos agora conhecer uma variante desse jogo chamada de relógio real? A distribuição das cartas continua a mesma, 13 montes de 4 cartas, porém as cartas devem ser colocadas viradas para cima. Deve-se começar pela posição de 1 hora e percorrer o relógio em sentido horário, procurando colocar as cartas em seus devidos lugares. Se a carta de cima não estiver em seu lugar, ela é retirada e recolocada por baixo do próximo monte que não tiver a carta de cima no lugar certo. Começamos aqui na 1 hora, a carta de cima é o 10, está no lugar errado. Pegamos ela e colocamos debaixo do próximo monte, porque aqui não era o 2. Continuamos, pegamos a carta e devemos colocar debaixo do próximo monte, mas aqui o 3 já está no lugar correto, então pulamos o 3 e colocamos debaixo da 4 horas, que tem o 8. O 8 está no lugar errado, vamos tirar. Aqui o 5 já está no lugar certo, o 6 também. Então vamos colocar embaixo deste monte. E o jogo todo acontece dessa forma. Não se esqueça que devemos também usar a carta que está no meio. Então não é o rei, venho para cá. Desde o 3. Assim que todos os números estiverem em seus devidos lugares, o 3, por exemplo, não vai ser colocado em lugar nenhum, porque já temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, valete, dama e rei. A sequência está formada. Devemos então retirar as cartas de cima que formaram a sequência. E continuar a brincadeira. O 3 havia sido retirado daqui, então ele deve ser colocado na próxima carta. 5, o rei, 3. E o processo continua da mesma forma. O jogo será um sucesso se conseguirmos retirar 3 sequências de 1 a 13. E será falho quando não conseguirmos mais fazer a sequência, pois as cartas que sobram nos últimos montes não possuem os valores necessários para completar a sequência. Veja este exemplo aqui. Aqui, as cartas que estão faltando para completar a sequência é o 7 e o 8. Vamos pegar essa carta, só podemos colocar debaixo dessa. Rodamos tudo e vamos colocar aqui embaixo.
Esta embaixo dessa. De novo, rodando essa embaixo dessa. Se olharmos as cartas que estão por baixo, elas não são nem o 7, nem o 8. Isso significa que a sequência não poderá ser completada. E então, perdemos o jogo. Por hoje, era isso. Se gostou desse jeito de jogar paciência, já compartilhe o vídeo com alguém que você acha que também vai gostar. Nos vemos na próxima e não se esqueça do mais importante. Divirta-se e obrigada por assistir.